Além da qualidade de som e imagens superiores, as TVs digitais abriram a possibilidade do uso de diversos recursos que trazem mais interatividade para os espectadores. Uma das aplicações que vem sendo desenvolvida na UFPB é voltada para o público surdo. O LibraXTV é uma adaptação do V-Libras para o contexto da televisão digital. Né? A ideia é a gente tentar fazer traduções a partir do, do, da voz do, do, da, da, do personagem, né? ou a, da voz do jornalista, ou até mesmo do Closed Caption, que é uma forma de você manter uma qualidade melhor. Assistir televisão assim não tem muita graça, não é? Pois é assim que os surdos assistem à TV. Pouca gente sabe, mas a maioria dos surdos não é alfabetizada na língua portuguesa. Para este público, aplicações como Closed Caption não funcionam. Além dessa dificuldade da maioria dos surdos não ser letrados, né, a Libras na realidade é a primeira opção, e não o Closed Caption é a primeira opção, né, porque é a língua que eles usam naturalmente para se comunicar, a primeira língua deles. Para fazer a tradução do conteúdo da TV, o TV Libras se utiliza do dicionário V Libras. Também desenvolvido no Lavide pela equipe de pesquisadores. Uma das alunas que participou desse processo foi a Tamara, que é surda e foi aluna de Libras na UFPB. É importante o projeto para melhorar a vida do surdo. Para usar o dicionário onde em casa, que não tem intérprete. Para este aluno, participar deste projeto foi uma oportunidade de contribuir para a sociedade. Eu sei que estou ajudando outras pessoas que precisa, precisam ter acesso à televisão, pois elas eram meio excluídas apenas vê a imagem, mas não entendiam o que estava se passando.